Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal X Projetos. Já queria agradecer a sua audiência. E se esse é o primeiro vídeo do canal que você está assistindo, clique aqui embaixo em inscrever, assim você vai ficar por dentro de todas as novidades que eu postar aqui no canal. E hoje eu vou fazer com você a parte 2 e também parte final do projeto de Mall Robot. Se você ainda não assistiu a parte número 1, vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para você acessar e assistir primeiro, para depois você vir aqui nesse vídeo e dar continuidade. Então, sabendo disso, vamos ali para a bancada da continuidade e metralha o like aí, galera. Pessoal, a montagem eu vou mostrar para vocês passo a passo lá na tela do computador. Mas apenas recapitulando aqui, para a gente não ficar perdido, cada motorzinho tem um fio branco e um fio de uma cor. Como assim? Esse primeiro motorzinho tem um fio branco e um fio amarelo. O segundo tem um fio branco, um fio azul. Terceiro, um fio verde e um fio branco. Quarto, um fio branco e um fio vermelho. Quinto, um fio branco e um fio preto. Dessa maneira, todos os motores têm um fio branco. Então, vou pegar aqui, ó, todos esses fios brancos, pegar aqui a pontinha e emendar, formando um só fio. Dessa maneira aqui, ó. Aqui em mãos eu tenho uma bateria de 9 volts, que já está com um conector. Geralmente tem um fio vermelho ligado, que é o positivo, e um fio preto, que é o negativo. Mas aqui no caso, o fio negativo é o fio branco. O que eu vou fazer aqui, ó? Vou emendar esse fiozinho branco da bateria aqui junto com aqueles fios brancos dos motores. Dessa maneira aqui, ó. Já vou até aproveitar e isolar aqui, ó, essa ligação. Eu já testei aqui todos os motores com seus respectivos dedos, mas vou testar aqui novamente para mostrar para vocês. Aqui eu estou segurando o fio positivo ali da bateria, aquele fiozinho vermelho, e vou tocar aqui, ó, em um fiozinho colorido de qualquer motor. Aqui eu tenho esse fiozinho azul, olha só, o dedo lá mexeu. Vou pegar aqui o próximo fio, pegar esse pretinho, ó, o outro dedo ali mexeu. Vou pegar o próximo fio aqui, verdinho, ó, mexeu ali o dedo. Pegar aqui o vermelhinho, mexeu ali o dedo, e o amarelinho, mexeu ali o dedo. Dessa maneira, comprovamos que nosso projeto está ok, e já podemos prosseguir para o próximo passo, que eu vou explicar agora para vocês na tela do computador. Agora estamos aqui pela tela do computador, na onde que eu vou mostrar para vocês todas as ligações que vão ser feitas ali no nosso projeto. Ou seja, na onde que vai ser ligado os fiozinhos, em qual motor, em qual bateria. Agora eu vou explicar para vocês passo a passo, beleza? Então vamos começar, né? Aí na bancada, essa tela branca vai simular a bancada. E vamos precisar de 10 pedacinhos de papel alumínio. Pode ser pedacinho bem pequeno, aproximadamente uns 2 centímetros quadrados, tá? Um quadradinho de 2 centímetros. Aqui vocês estão vendo 5 motorzinhos, que são aqueles 5 motores que já está embutido na mão. Cada motorzinho aqui vai precisar de 2 papel alumínio, beleza? Eu recomendo que vocês posicionem eles dessa maneira que está aqui no computador. E cada 2 papel alumínios vão ser de um dedo. Na hora de eu fazer montagem ali na prática, vocês vão entender essa parte do papel alumínio. Mas por enquanto, não se preocupe. Vamos precisar também de uma bateria de 9 volts. Utilizando apenas uma bateria de 9 volts, você vai conseguir mexer apenas um dedo por vez. Caso você queira mexer mais dedos por vez, você vai ter que acrescentar mais baterias, porque o projeto vai necessitar de mais corrente, beleza? Vamos dar continuidade aqui. Primeiro vamos começar ligando um fio em todos os negativos dos motores. Caso você não saiba qual que é o negativo do motor, pega qualquer terminal, não tem importância. Pega um terminalzinho do motor, interliga no outro, né, no outro terminal do motor, interliga no outro, no outro, no outro, e depois vai sobrar uma pontinha de fio. Essa pontinha de fio você vai ligar direto no negativo da bateria. O negativo da bateria é na onde que tem aqui, ó, esse quadradinho, e na onde que tem o sinal de menos. O positivo é na onde que tem esse sinal de mais, e é redondinho. Vamos para o próximo passo das ligações. Próximo passo, vamos pegar um pedacinho de fio e interligar aqui, ó, todos esses pedacinhos de papelão aqui da parte de baixo, e depois ligar aqui no positivo. Agora vocês vão observar que sobrou aqui, ó, um terminalzinho de cada motor, e também sobrou um pedacinho de papel alumínio. Então vamos para o próximo passo, que vai ser aqui, ó, vamos pegar esse motorzinho,
ligar aqui nesse papel alumínio, esse motorzinho nesse papel alumínio, esse motorzinho aqui nesse papel alumínio, esse motorzinho nesse papel alumínio e o último terminalzinho aqui do último motor nesse pedaço de papel alumínio. Basicamente, como que o nosso projeto funciona? Observe que o negativo está direto em todos os motores e o positivo está direto aqui no papel alumínio. Quando a gente encostar esse papel alumínio aqui no papel alumínio de cima, vai ligar esse primeiro motor, beleza? Quando a gente desencostar os dois, vai desligar o motor. Caso a gente encoste aqui esses dois pedacinhos de papel alumínio, aí vai ligar esse motor. Caso a gente encoste esse daqui também, aí liga esses dois, liga esses três. Se a gente encostar aqui, ó, dessa maneira aqui, aí vai ligar os cinco motores, beleza? Deixa eu remover aqui. Prontinho. E lembrando, com uma bateria apenas, você vai conseguir mexer apenas um dedo de cada vez, ou seja, apenas um motor. O que que você deve fazer caso você queira é mexer todos os dedos, deixar a mão bem personalizada? Uma opção seria você utilizar quatro baterias de 9 volts. Como que ficaria a ligação? Essa junção aqui dos fios pretos vão direto aqui no negativo. Essa junção aqui dos fios vermelhos vai direto aqui no positivo. Aí você pega um pedacinho de fio e vai interligar todos os positivos da bateria. Ou seja, esse positivo vai aqui nesse positivo, depois nesse positivo e nesse positivo. Você também vai interligar todos os negativos das baterias. Quatro baterias já é mais que o suficiente, vai fornecer uma corrente para funcionar todos os motores, pode confiar. Uma outra opção seria, em vez de utilizar essas baterias de 9 volts, você poderia utilizar uma fonte de bancada de no mínimo 5 volts, né? Tem que trabalhar com no mínimo 5 volts e tem que ser de no mínimo 2 amperes, beleza? Então, pessoal, basicamente assim as ligações. Mostrando aqui pela tela do computador, fica muito mais fácil de vocês entender do que eu mostrar aquele monte de fio ali na bancada. Uma dica que eu dou para vocês é utilizar fiozinhos de cores diferentes e também de cores iguais. Mas em qual ocasião? Ó, nessa ocasião aqui, ó, que tem essa linha preta, né? Tá representando como se fossem fiozinhos pretos. São todo um terminal dos motores interligados, certo? Olha aqui, ó. Peguei um terminal de cada motor e interliguei todos eles. Aqui no caso, tô utilizando um fio preto para fazer todas essas ligações. Lá no projeto na bancada, tô utilizando um fio branco para fazer essas ligações. Aqui no caso, que sai um fio do motor para ir no papel alumínio, a gente pode utilizar aqui, vamos supor, um fiozinho desse azul, outro fiozinho verde, outro fiozinho amarelo, outro fiozinho, vamos supor, de outra cor, azul, outro marrom. Aí dessa maneira vai ficar mais fácil de você observar e não embananar ali, não se atrapalhar nas ligações. E aqui na parte de baixo vocês podem ver que eu interliguei todos os pedacinhos de papel alumínio utilizando o fiozinho vermelho. Pessoal, agora que vocês já entenderam todas as ligações e como funciona, vamos voltar lá para a bancada, combinado? Voltando aqui para a bancada, quero mostrar para você que a bateria ela tem força para ligar um motorzinho de uma vez, certo? Vamos tentar ligar aqui dois motorzinhos nessa única bateria. Observe que mexe o dedo bem pouquinho, ó. Já não tem aquela força para mexer o dedo até aqui no final. Ó, com três motorzinhos, mexe menos ainda, beleza? Então, utilizando apenas uma bateria, vamos ter que brincar depois apenas com um dedo de cada vez. Mas caso queiramos mexer todos os dedos de uma única vez, já vou fazer aquela adaptação utilizando as quatro baterias, combinado? Aguenta um pouquinho aí e simbora dar continuidade. Agora eu vou mostrar para você bem rapidinho como é que é feito a ligação aqui dos papel alumínio, beleza? Aqui em mãos eu tenho um pedacinho de fio que já está sem a capa. Vou passar um pouquinho de cola quente aqui na luva, dessa maneira. E aqui eu vou prender o fio. Olha só. Observe que eu não passei cola quente aqui nessa parte. Aqui em mãos eu tenho um pedacinho de papel alumínio. Vou dobrar ao meio. E vou ameaçar dobrar aqui no meio mais uma vez. E aqui, galera, vou passar o fiozinho no meio da onde que eu iria dobrar. Dessa maneira. Agora eu posso dobrar. Por definitivo. E dou aqui uma amassadinha.
Vamos levantar aqui, ó, esse papel alumínio. Aqui do lado de baixo, vou passar cola quente e colar. Dessa maneira aí que vocês estão vendo no vídeo. Você não pode passar cola quente aqui em cima do papel alumínio, tá? E nem ali dentro do fio. Ficou dessa maneira aqui, a primeira parte do papel alumínio na luva. Aqui sobrou a pontinha do fio, certo? Essa pontinha que sobrou, vamos ligar aqui no fio vermelhinho da bateria, ou seja, no fio positivo da bateria. Agora eu vou ver qual é a cor do fio aqui do primeiro motor. Ó, esse primeiro motor, ele tem fio branco, já tá ligado, né? E o outro fio dele é o amarelo. Esse motorzinho é aqui do dedinho. Então, ó, vou pegar aqui, ó, o amarelo do dedinho. Vou relar aqui, ó, no dedinho. Observe que funciona ali, né? Então, aqui, galera, vou fazer o seguinte. Vou pegar um pedacinho de papel alumínio. Vou passar um pouquinho de cola. Em cima dessa cola, vou pôr aqui o fiozinho. Agora, eu vou dobrar aqui, ó, o papel alumínio. E vou enrolar o pedacinho do fio aqui no papel alumínio. Aqui você pode ver que eu realizei um corte na minha luva. Por quê? Essa luva aqui, ela é muito dura para fechar, conseguir fechar os dedos. Fiz um cortinho aqui para ficar mais fácil de fechar, tranquilo? Caso você esteja usando aí uma luva daquela de lavar louça, aí não precisa não, porque elas são bem molinhas. Agora, galera, mais ou menos aqui nessa posição, vou colar esse pedacinho. Ó, passar cola quente aqui. Aqui eu calcei a luva. Vou mexer aqui o dedinho, de tal maneira que encoste aqui, ó, esses dois pedacinhos de papel alumínio. Olha só. Ó, mexi aqui o dedinho. Funcionou ali, né? Olha só que legal. E seguindo esse mesmo exemplo, eu vou colocar aqui, ó, os outros fiozinhos dos seus respectivos motores e respectivos dedos, combinado? Aqui você pode ver que nosso projeto está um pouquinho diferente. Aquela luva preta, ela estava bonita, porém ela é muito grossa. Quase não conseguia mexer os dedos quando estava ali com a mão dentro da luva. Aqui eu tenho uma luva, já está bem velhinha, e o bom dela é que ela está muito, muito fina, muito maleável. Vai dar certinho aqui para o nosso projeto. E desculpa aí a sujeira dessa luva, né? Tá velhinha, mas é o ideal aqui para o projeto. Terminei de fazer aqui as ligações. Fiz da mesma maneira que eu fiz o primeiro dedinho aqui. Fiz todas as outras. A bateria já está conectada. E eu vou calçar aqui a luva. Olha só, pessoal. Cada fiozinho está saindo aqui por trás. Tranquilo. E vou mexer aqui o dedinho, olha só. Quando eu mexo aqui o dedinho lá na mão também mexe. Quando eu mexo aqui, ó, esse dedo, ó, lá na mão também mexe. Vou mexer aqui o dedo do meio. Olha só, que legal. Mexer o próximo dedo. Olha só. Mexe aqui o outro. Como eu disse, com apenas uma bateria, vamos poder mexer um dedo por vez. Se eu tentar mexer todos os dedos, quer ver? Ó, tem motorzinho que vai, outro motorzinho que não. E um de cada vez, ó. Simplesmente sensacional, né, galera? Bom, eu não tenho quatro baterias para colocar aqui no projeto. Mas eu tenho uma fonte de bancada que vai fornecer a mesma energia de quatro baterias. Vamos colocar aqui para fazer o teste final. Vamos embora, galera. E se você não tiver fonte de bancada, você pode fazer aquele esquema que eu já te ensinei lá na tela do computador como se faz. Aqui você pode ver minha fonte de bancada. Vou regular aqui, ó, entre 5 a 6 volts, 5.3 já é mais que o suficiente. Vou retirar aqui, ó, o conector da bateria. Onde que estava o positivo da bateria? O positivo da bateria estava aqui.
Então, vai ser aqui que vai o positivo da fonte de bancada, onde que estava o negativo da bateria, vai aqui no negativo do conectorzinho, dessa maneira. Com muito cuidado, vou colocar isso aqui, ó, aqui pelo lado de baixo. Vou calçar aqui a luva. Ficar aqui numa posição que os fios não vão enroscar nos dedos. E agora sim, galera, ó. Mexer aqui o dedinho, ó. Olha lá. Que fantástico que é. Ficou muito potente, ó. Ó, mexendo todos os dedos aqui de uma vez. Vou fazer o sinal de joia. Ó, sinal de joia. Vou fazer aqui... Mexer esses três dedos. Ó, sinal ali da arminha. Mexer só o dedinho, só esse. Esses dois. Esses dois. Esses dois. Posso mexer aqui, ó. Deixar os três sem mexer. Aqui eu posso fazer todo o movimento, ó. Olha só que fantástico que ficou. Ó, vou colocar aqui todos os motorzinhos para funcionar. Aqui você pode ver que a corrente da fonte passa de 1 ampere. Por isso é necessário no mínimo 4 baterias. Vale ressaltar esse detalhe. Ó, pessoal, vamos contar até 5 aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aqui eu dei um zoom na luva para você observar como ficou todo o mecanismo. Se você gostou desse projeto, é muito importante que você deixe, ó, seu likezão para estar fortalecendo o canal. Caso tenha sugestões de projetos, deixe aí nos comentários. Fique bem, tchau, tchau, valeu, fui!